a meus colegas de YouTube. Vou abrir a porta aqui para vocês escutarem o barulho da lama nas pedras. É barulho. Não dá nem pra baular nem nada, porque é um argeiro por baixo. E aqui é devagarzinho, a mata quebra. Serra é serra, né, galera? E a serra daqui é mais pedra. De todo lugar, quando tem serra, é pedra. É o lajeiro aí, ó. Haja lama, né, galera? É que ela tá quase na hora de ir embora. 4h15. Abri a porta aqui justamente só pra vocês ouvirem o barulho aí. O rapaz que fica na caminhonete hoje, ele tá no pé da máquina. Ali atrás ele falou que distância longa escuta esse barulho. O barulho do motor da máquina nem escuta, mas o das pedras.